Boa tarde, minha gente. Hoje é domingo. Hoje tá o dia ensolarado, um dia bonito de sol, enxugando mais lama. E hoje eu resolvi vir logo tirar a lenha da fogueira de São João, que é quinta-feira. Tem um pé de cajueiro velho aqui, antigo, que ele torou-se pela cepa. Muito velho demais. Aí, semana passada eu tava aqui arrancando batata de João Caçamba. Aí eu vi ele virado ali. Aí eu digo, Zé, um dia que tiver de sol nós vamos lá e ver a lenha. Aí hoje tá domingo, né? Já é 1h20 da tarde. Aí vamos aproveitar agora, porque pode ser que amanhã seja de chuva. E aproveitar a lenha mais enxutinha, não é isso? É isso. Ó, o mundo já tá para baixo, tava limpinho, olha como já tá. Mudou de repente, né? Né? Já tô aqui com o rabo de galo na mão, né? Né? E nós vamos tirar a lenha ali. Tá lá o bar do Cabeça Branca, olha lá. É. Ficou bonzinho a morada dela ali, não foi? Ficou bom. Oi, A visão boa. oi. Cabeça Branca, eu falo, é um amigo da gente, é Mané de Neto Miçanga. Né? Não é isso? É isso. Vamos lá? Vamos lá. Ah. O bicho é grande, viu? O bicho é grande. É grande, viu? Dá pra fazer umas 20 fogueiras aí. Olha. Ah, velho. Buciço, né, pai? Tá beleza, homem. Ah. Só que tá encharcado, mas nós botamos ele em casa de Né? aquela casinha, né? É. Ó, Vai enxugando. tá enxugando. É buciço ainda, viu? Não sei isso. Tá no zero. Tá ali meu liga. Já tá bom. Ai, tá. Deixa eu mostrar o bichão aqui. Vai falhar assim inteiro que fica melhor, né? Né? Ah, Isso rapaz. aqui vai. São os mais maciços. É? Os mais maciços. Olha o tamanho que era, tá vendo? Ó? Tá vendo? Isso aqui, a minha tia morava ali embaixo. Naquele outro estado nós passa. Esse cajueiro nós vinha catar castanha aqui nele. Vê quanto janeiro tinha, né? Né? Ela começa logo com o carro por dentro, ó. Tô comendo até porque bicho gosta de fazer morada, cobra. Ó, tá vendo? Começa a socar, aí vai adoecendo, né? É. Até atingir a raiz. Olha pra aqui, onde era? Ah, tá podre. Olha. Olha o ninho de caçaco, olha. Nem de casaco? É. Tem casaco não? Tem não. Tá só a espalha, olha, o ninho que ele fez. Ah, Enche de pá de bananeira, né? é. Ah, tá. E Tá aquela aqui podre. dentro. Oxente, É o que? negócio que nem uma tela, hein? Tá com medo de puxar com a mão de algum bicho. Cadê? Cadê? Olha lá, negócio verde ali dentro. Ah, é uma tela. É uma tela, é? É. É os bichos que carregavam. Ah, era mesmo. Ah, Vai, rapaz. lembra só da boa, tá vendo? É, tem muita, viu? Olha como tava o pé. Tava todo podre. Ah. Puxava mais nada mesmo. Mais um aí. Só são mais maciços, né? Né? Esse tá bom. Isso aí tá na primeira. Amanhã eu vou vir uma... Amanhã eu vou vir. Vai vir? Vou vir. Vem um pouquinho, né? Pra inteirar. Um pouquinho, né? Ai, agora pesa, viu? Pesa. Aí, legal. Pra levar é rojão. Pra levar pra casa é longe. Aí, Olha. Tá meio podre aqui. Olha aqui. amanhã terça eu venho. Aqui tá bom. Buscar mais. Porque não vai pesa, viu? Deve ficar molhado. Tá podre. Cadê aqui esse? Amanhã eu vou arrumar uma carroça pra eu Tá bom. vir. Mas não vou fazer nada, aí vou vir buscar. É.
eu ver isso aqui. Isso aqui nós já leva, dá 2 fechos. É. Isso aqui. Tá bom esse. Se o Vem quiser fazer a fogueira dele, ó. É. Já tem nem aqui. Tem nem aqui. Tá bonzinho pra subir aquela ladeira ali. Aonde? Aqui se for pra vir buscar essa lenha. Ali? E Ali sobe não. ali sobe não, nego, velho. Mas se for no carro de boi. É. É um barro da fera ali. Ali é. Bicho velho maciço. Essa já dá, não dá, Zé? Já dá. Tá muito molhada, tá pesada. Pesada, viu? Cadê as cordas? Tá aí no pé de bananeira aí. Eita, bicho velho graúdo. É meu cupinho, é? Não. Outra cordinha. Você deixou ali não? Não, eu tô as duas. Ela caiu. Tudo certo. Caiu pra cima. Tá aí? Pronto. Fazer esse fechinho aqui. Eita, esse pesa. Só está o feixe. Topo nas maneiras. É melhor. Tá bem e é bom de fogo. É. Esse que seca. Tá bem chutinho, né? É. Bota lá pra casinha. É. Deixa eu já dar o meu. Aquele dá o teu, não dá? Dá. Tá bom. O peixe já tá feito ali. O Zé já tá aí também. Agora eu vou fazer Aqui, essa rodia. Vou levar aqui na cabeça. Vou botar aqui assim, virar aqui por baixo do peixe, mas ela não cair. Aí quase foi. Hoje faz desarrocha mais, rapaz. Deixa eu pegar aqui o meu, né? Olha lá. Pronto. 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 Vamos lá? Vamos lá. Posso ajudar com o seu? Pode? Pode? Pode. Pronto.
Bom, gente, já chegamos. Quando for amanhã, Zé Preto vai ver umas pauzinhas pra cá. Ai, que beleza, canta, viu? Vai inteirar, já tem aquele troco grosso ali. Ali é uma Jurema, pra comer com 4, 5 anos tava ali. Aí mesmo ferro fez essa. Foi. Botou aqui pra enxugar. Ô Lilico, deixa o menino a gente conversar, viu? Deixa o menino a gente conversar, viu? Tá bom? Eita, hoje ele coisou a pena e enxugou, Zé, que não tá gordo. Tá gordo, não tá? Ixi, que tá amarelo as costas. Agora é manso, coitado. O pescoço pelado, passou um frio esses dias. Vai cantar ali, vá. Deixa eu tirar as lendas daqui, sai do meio. Ai, agora tá rouco, viu? Já tá rouco, viu? É o frio. Vou deixar aqui, né, Zé, pra enxugar mais. É, deixa aí. Depois bota pra dentro. Daqui a pouco vem chuva, como tá? Vai render esse aqui, que é Jurema. Aí vai. Aqui é só miolo. Miolo da fera que tem, viu? Isso aí tem. Mas também daqui a pouco, pai, vem chuva, viu? Olha como tá. Deixa eu ver lá o tempo. Tá roxo já. Ah, vai espalhar. Será? Vai. Ela aqui que ela vai lavando uns quentinhos. Porque à noite bota pra dentro. É. Né? Agora eu vou botar esse pau aqui pra cima, ó. Esse pau, né? Quer ajuda? Aquele canto ali. Né? E botar ele aqui, ó. Né? É. Bom, gente, isso aí foi o vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus, tenham um bom domingo. E até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau, minha gente. Lilico. Eita. Acha, viu? Ah, quer ver? Eita, Lili.